privada. De nós. As mães esquecem que eu tenho beba. Não quero mais voz. Viu, cadê? Agora eu vou olhar. Só vai? Posso. Mais uma vez, os comércios também estão com as portas fechadas. Para pagar ônibus, os moradores daqui devem ir até o parque da cidade, onde está o final de linha provisório montado. E o que chama a atenção é que a violência acabou refletindo no bairro dessa forma. Não é difícil placas como estas, ó. Nova cadeira. Este ponto. Do lado direito também tem mais uma outra placa de aluga-se aí no local. Atualmente, 4 linhas atendem aqui o bairro de Santa Cruz. No entanto, as linhas lá da Barroquinha não fazem terminal aqui. Apenas os ônibus que vão para a Caçada e...